Efetivamente, neste momento, parece-me que Radonjić seria a melhor solução e por isso é que apareceu, obviamente, como titular. Vai a bola chegando para a equipa do Paços Ferreira. Olha, mais uma grande descida. É lá para o cruzamento, já pirado para a área, pode ser o golo! Olha o golo! Passos finos para o golo! Trabalho espetacular, poderoso, lá na esquerda do Lucas Silva, ele cruzou para a área do Benfica, ficou tudo a dormir e a bola sobrou para o remate final, parece ter sido do Nuno, para o fundo da baliza do guarda-redes Alter Leite, que não podia fazer nada, aberto ao pivo, passos em frente, na Taça de Portugal, marcou, parece-me ter sido o Nuno, confirmas ou não? Foi exatamente Nuno Santos, depois de uma grande não fechou, arrancada, não fechou. Exatamente, arrancada de Lucas Silva, estava no sítio completamente errado, o Valentino Lázaro, completamente em contrapé, aproveitou o 23 do Passos, que depois serviu Nuno Santos de primeira, de pé esquerdo, Elton Leite nem esboçou reação, de imediato levantou os dois braços ao ar e pediu desculpa para a bancada sul do Estádio da Luz. Perigosa entrada da área, é mais descaído sobre a direita e pá, estão lá Alex Grimaldo, também Pizzi, o árbitro vai apitar Manuel Oliveira, a bola vai ser dos pés de quem? É Alex Grimaldo, Mbappé! Minha Nossa Senhora! Maravilhoso, poderoso, que gol! Alex! Alex Grimaldo! Um gol! De taça cheia, um golo de levantar o Estádio da Luz, poder do fogo de Grimaldo, atirou-se para cima da bola. A bola foi direitinha para o golo, é um golaço, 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 João Coelho. Tragam a graxa, o paninho e um banco para sentar Grimaldo e esfregar com força aquela lamparina mágica que é o seu pé esquerdo, livre batido de forma irrepreensível. Se havia alguma teia de aranha a juntar a trave com o poste, já não está lá no coquinho livre. Lá está Valentino Lázaro, entrou para o lugar de Radonjić, deu para o capitão Pizzi, também lançava na segunda parte para Jorge Jesus. Jorge Jesus agora a colocar Seferovic e também Gonçalo Ramos à procura do golo. Já chegou, mas foi o defesa, dá um exemplo. Bola picada, Seferovic, olha o golo! Cabecinha pensadora! Seferovic! 3 meses depois, está de volta o segredo suíço, o canivete suíço, é hora, a hora do Seferovic. Sacando o pó! Seferovic tem golo, marcou! Benfica dá a cambalhota no marcador! E na luz, João Correia! Grau 10 na escala de Richter! Tudo tremeu com o segundo de Seferovic! Com o segundo do Benfica e o primeiro de Seferovic! Se eu dizia há pouco que os adeptos tinham saudades de Seferovic, o que dizer das saudades que tinham de o ver marcar golos? Passe! Recorda-se, lá está ele, sublinha, mantém-se em jogo. Jorge Simão está zangado com o árbitro, o que é que se passa, João? Pedia que alguém do Benfica fosse efetuar o lançamento, demorou muito tempo a chegar até à zona da bola, Grimaldo. Agora leva Rafa!
Luco para o gol. 3-1 para o Benfica. De novo a festa de Luís João. Para um jogador que há uns anos era cotado por pecar muito na finalização, Rafa está totalmente diferente. Recebeu com o pé direito, ajeitou com o pé direito, olhou para a baliza, bateu de pé direito e voltou a explodir o Estádio da Luz. Vinícius Seferovic, Seferovic para... Brasileiro, levar, o cara, passou, entregou, deu na direção de Pizzi, devolveu a sublinha, buraco ao meio, passo abriu, vai avançando, Tararto, Abel, já abriu para Seferovic, vai para o remate, olha aí o franco atirador, sublinha! Foi de sublinha! Sublava, chegou o quarto do Benfica. Grande jogada, grande combinação, grande ligação, grande sintonia. E depois, faro no gol. Camisola Sepp, é nome agora do goleador encarnado. Everton Cebolinha, João Correia. Contra-ataque perfeito do Benfica, tudo em zona central do terreno. Prego a fundo primeiro, Tarabt a encontrar Seferovic, que esperou a desmarcação de Gonçalo Ramos ou de Everton Cebolinha, apareceu em melhor posição 7, decidiu bem o suíço, contempla tudo, Everton até perguntou...